nails with their nails done. Dang. Guarda aí. Você tem que botar. Pega aí, guarda aí. Tá vindo. Boa, boa. Peguei ele, peguei ele. Vou tá cheirando também. Peguei dois, bora. Tá bom. Agora vai passar por aí. Tá longe. Acertei. Deixa eu sair. Tá. Ah, não, tem o cara com o carro. GG, caralho. Go crazy. Dei bala pra que parou, não pegou nem nada. Outra. Isso aí, só trinhando. Matei. Nossa, tô pegando fogo. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable. You're irresponsible. Too many obstacles. You gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro. No, it's your time no more. Who the fuck are you?